Eu quero saber, eu quero te fuder. Como assim você quer me fuder? Bom, nesse Fusca. Acho que a gente consegue fuder nesse Fusca. Você me contorceu um pouco, você mete a... Olha aqui, eu não vou foder no Fusca. É muito ruim. Porra! É uma porra de um Fusca. Você quer o quê? Quer uma Mercedes? Você já fudeu numa Mercedes? É gostoso mesmo, mas não tem. É a porra de um Fusca. Então vamos no Fusca mesmo. Você quer o quê? É, vamos foder no Fusca, é gostoso. Ai, meu Deus, no Fusca. Que decadência.